a riqueza. Meu Deus, que coisa mais linda, Madalena. Dá uma olhada. Ele vai e levar a turma atrás. Ele sabe o que vai dar comida. É, lá em São Paulo não tinha essas coisas não, né? Não. Nem dá, mas a vida muda, né? Vamos ver na fase da adolescência. Mas olha, Madalena, vou dar um palpite aqui. É nessa fase que é mais difícil, bem. Era que se adaptou bem. É. Porque adolescente nessa fase é mais difícil. Por conta da facilidade. É que não é real. Não tinha celular, não tinha internet, não tinha essa abertura que não tem hoje, né? Meus olhos que tem. Minha mãe é brava. Esse é o meu. É? Tá moção já, hein? Tá namorando já ou não? É novo ainda, né? Tá certo. Tá bom? Esse jornal dele tá aqui, amanhã manda vai ir embora, ele tem o celular. Ele só veio feriado, santo, em julho, em dezembro. Olha a festa, ó. Olha a festa, Madalena. Olha só. Isso pra mim não tem dinheiro que pague, hein? Meu Deus, que coisa mais bela, ó. Tem uma ali quietinha, não tá comendo? Por que será? Isso aqui tá... Ah, não estão deixando ele comer, Madalena. Tadinho. Engraçado, né, rapaz? Tem uns que não deixam o outro comer por nada, né? Que vai pular em mim, vai me sujar minha roupa, não tem problema não, vem cá. Vem cá, vem cá. Cadê? Você quer um carinho? Você quer um carinho? Quer um carinho? Você quer um carinho, nego? Hein? Quem quer um carinho? Você tá preso aí, você quer sair daí, não quer? Ele quer sair daí. Cadê? Prenderam o seu dono prendeu, não posso soltar você daí. Não posso. Casa Jordan. E tá carregado de flores perto do tamarindo, né, Dani? Na rua virando assim, que é a rua do Cachorro Quente, morava uma senhora lá muito longe, Maria. Eu não lembro sobre o nome, não. Chamava de Maria, quando era criança. E lá tinha o estado do tamarindo. Aí nós mudamos pra escola. Não, acho que eu morava na casa de uma mandioca. E um dia lá, eu não sei o que aconteceu, que eu falei pra mãe que eu queria tal de pichilope. Ir pra minha mãe achar a história do Pichilobe. E eu falava que tinha na casa da Maria, que eu queria ir lá na casa da Maria, que tinha a história do Pichilobe. Aí foi, acho que foi o Dadinho que foi levar eu lá.
pra me mostrar essa árvore. Eu falei, lá tem, eu sei que lá tem. Fui com o saquinho de papel daqueles que vendem açúcar. Sabe, com o saquinho de papel que vem pão. Enchi o saquinho, toda feliz pra casa. Aqui também. Aqui também, um moleque um dia chegou aqui e falou, que bonito, cada tamarindo grande. Foi embora. Aí o meu irmão chegou aqui. Olha o que eu encontro aqui nesse fundo de quintal, gente. Olha o que eu encontro aqui. E aqui tem bastante, né? A terra aqui é próspera nesse sentido, porque era um sítio que depois foi picado em lotes para os herdeiros da família. Então aqui, ó. Que beleza. Quem conhece isso aqui, gente? Quem conhece? Hã? E é bem antigo, olha o tronco. Olha o tronco, quer ver? Olha o tronco. Você vê que é velha, é uma árvore velha. Mas os frutos estão bonitos, viu? Não tão tão bonito assim não, né, Cicim? Olha lá, não tá tão dessa. Mas temos vários. Opa! Olha lá. Seriguela, gente. E olha a famosa seriguela. Onde é que estou, gente? Dentro de um... Não vou dizer bananal. Oh, mas aqui perdeu banana. Ah, tá perdendo banana, não estão colhendo, pessoal. Se fosse só um, eu dava um desconto, né? Se fosse só esse que perdeu. Será que não vingou? Não sei. Mas são lugares assim que eu amo, gente. E aqui um pé. E a gente fica esperto com cobra, porque cobra você sabe. Se você vai pro lugar que elas... estão ali, o problema prejudicado vai ser você. E aqui um pé de jurubeba. Tô vendo aqui que não tem jurubeba. Mas é um pé de jurubeba. Ah, tem aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ali. Tem aqui, ó. Isso que a gente faz em casa, mas fica uma delícia. Muito bom para o estômago. Para quem gosta, um prato cheio. Eu prefiro isso aqui do que bife, sabia? Muito mais para mim. Um pé de açapeixe. Quem conhece açapeixe? Essa planta aqui na minha terra, pelo menos eu conheço por açapeixe. Depois eu vou saber o nome direitinho dela, porque eu não me lembro o nome científico dela, não. Aqui onde eu nasci, ela é considerada como uma praga, né? Os fazendeiros mandam arrancá-la do pasto, entendeu? E aqui, gente, isso aqui nós fazíamos vassoura. Puxa lá vida, eu tô tão do lado e não tava percebendo. Conheço como guaxuma. Deixa eu mostrar a florzinha da guaxuma para vocês. Os antigos, como eu, vão lembrar que nossas mães pediam pra gente tirar para fazer vassoura. Tá ventando, mas dá para vocês terem uma noção. Olha que bonitinha a florzinha da guaxuma. Agora eu vou falar aqui, depois eu vou ver se eu tô certo. Guaxuma ou guanxuma? Eu acho que deve ser de região, né? Cada região tem um nome para essa planta, né? Que a gente faz vassoura com ela. Ainda faz no interior, faz muita vassoura dela. Não sei se é guanxuma, depois a gente vê isso daí. A florzinha dela é essa. E a planta é essa aqui. Deixa eu dar uma clareada aqui. Isso, essa é a planta. Aqui passaram um trator, então roçaram, né? Onde eu tô indo aqui agora roçar, tá vendo? Aqui roçaram, ó. Tá vendo? Mas aqui não. Então aqui, ó, que belezinha ali, ó. Uma mamãe tomando conta da molecadinha ali, ó. Ô mamãe, sai do meio da grama, o molecado tá sofrendo aí, ó. Tadico. Isso, vem cuidar dos seus meninos, eu não vou fazer mal pra você não. Vem pra cá, vem. Gente, vocês lembram quando eu estava lá em Minas e eu filmei o mentraço que havia sido roçado? Olha, eu tô aqui do lado do estado do Mato Grosso, ainda dentro do estado de São Paulo. Esse aqui é o mentraço. Que eu pegava as folhas e...
fazia chazinho para dar para meus meninos quando dava dor de barriga, né? Esse é o meu entrasto. Nunca vou esquecer dessa época que eu ajudei a cuidar dos meus filhinhos. Dava dor de barriga, meu entrasto neles e sarava de verdade. E, inclusive, eu tomava um copão cheio. Eu gostava. Gostava não, gosto, né? Até hoje. Esse é o meu entrasto. Vou ver a florzinha do meu entrasto agora. Do lado direito, as flores. Tem até uma formigazinha andando lá. E o esquerdo, o botãozinho que vai abrir. Que beleza, né? A natureza prodigiosa, né? E ao lado dela, tem uma folha com espinhos. Esse aqui eu conheço por juá. Essa folha aqui eu estou mostrando. Olha os espinhos embaixo. Deixa eu devagarzinho, deixa ele focar. Pera aí, paciência comigo. Olha os espinhos, estão vendo? Esse é o juá. Esse aqui, se a vaca comer, dá problema. Eu lembro que eu pegava por tarefa. A gente da roça aqui está muito próximo, peraí. Aqui. A gente pegava por tarefa aqui. Então o dono da fazenda, que inclusive chamava meu tio para ser o fiscal, ele dava as tarefas para nós, para a gente fazer. Que era para arrancar isso aqui no pasto. E ali é o fruto do juá. Aquele fruto está verde. Esse aqui é o fruto do juá. Então nós tínhamos que destruir esse fruto. Arrancar o pé, depois pegar os pés que foram arrancados e levar tudo no monturo e depois era queimado. Para não prejudicar essa dança aqui da borboleta que tá bonito. Não prejudicar o gado, sabe? E essa daqui, meu Deus, depois eu vou pesquisar. Mas eu lembro também desse mato. Dessas bagas aqui, ó. Madalena é capaz de saber essa daqui. Mas ela está com a minha prima conversando lá dentro. Essa é a flor da planta que eu disse que eu não me lembrava o nome. Não me lembro, na verdade, o nome. Que dessas bagas aqui, ó. Muitos da roça conhecem. E vão até estranhar por eu não conhecer, que eu não lembro o nome mais. Eu me lembro. Eu vou até arriscar falar uma coisa aqui agora. Quando eu era criança, nós pegávamos, se não me foge a memória, essas bagas aqui, deixa eu dar uma olhadinha melhor para ver se é isso mesmo. Dá uns carocinhos pretos que nós torrávamos e fazia uma espécie de café. Pera só um minutinho, gente. Olha quantas sementes tem aqui dentro. Porém, eu não estou lembrado, eu acho que não é o que eu estava falando não, porque isso aqui está no tom amarelado, as que nós pegávamos no mato eram pretinhas. Tá vendo que belezinha? Deixa eu puxar devagarzinho, ver se consigo focar. Ó. Tá vendo? Ó, caindo no chão. Certo? Esse também é outro mato, outra planta que eu também não me lembro o nome. Também não sei se ela serve de alimentação bovina, não lembro, também não lembro. Quando era criança, nós também trabalhávamos na roça, eu via muito dessa daqui. Pode ser até, não vou arriscar, mas pode ser até que seja essa que eu estava falando, que dá um tipo de um café, bebível, viu? Bebível mesmo, e muito gostoso, por sinal. Deus é maravilhoso, né? Num lugarzinho tão pequeno desse, essas bênçãos eu já estou gravando aqui para vocês verem. Isso é muito bom. A mesma plantinha que eu acabei de filmar ali atrás, né? De gravar para vocês verem. Só que maior do que aquelas lá. Dá para perceber que ela é bem maior. As baguinhas que eu falei estão aqui embaixo, ó. Muito bonito também, né? Linda. Eu gosto muito de plantas. Não, mas essas plantas exóticas assim. Plantas que a gente não vê comumente, né? Só mesmo na natureza. Ou seja, no meio do mato, né? Na cidade eu não vejo. Não é à toa que a galinha caipira é uma delícia, né, gente? Elas vivem soltas, assim, comendo insetos, comendo gramíneas, então elas ficam com uma carne dura, mas gostosa, deliciosa. Aqui nós temos o fruto
do tamarindo, tamarindeiro, né? Ou seja, os tamarindos e as flores que nascem e ficam assim, ó. Lindas, né? Lindas mesmo. E os tamarindos desse pé deve ser muito bom, porque eu gostava muito de vir chupar esses frutos no pé, não deixava cair no chão, não. Bem azedo, por sinal. Vocês lembram daquela florzinha que eu filmei lá em Minas? Eu vou mostrar aqui. Teve um rapaz que me deu o nome dela. Falou pra mim o nome dela. Lembra dessa florzinha aqui, gente? Ó. Lembra-se dela? Será que é essa que o amigo nosso disse que é cambará? Parece que ele falou que é cambará. Nasce na América do Sul, né? Outra bênção de Deus também. E deixa eu mexer aqui um pouquinho. Olha lá no pé. Frutas do pezinho de seriguela. E um pé bem antigo, né? Dá pra ver aqui pelo jeito que ele é bem velho. Muito bom, que beleza. A borboletinha dando um show aqui pra nós. Opa, ali que belezinha, ó. Oi, para um pouquinho aí, moça. Não para. Essa flor aqui eu quero mostrar para vocês. Não sei o nome dela, mas quando nós saímos pescar, a gente via muito essas flores quando estávamos indo para a beira do rio. E hoje, para minha felicidade, para a nossa, né? Eu estou vendo ela aqui. Olha como que andar no mato tem que tomar cuidado, ó. Quem conhece esse tipo de formiga, gente? Deixa eu baixar mais um pouquinho aqui. Achar um jeito de filmar para vocês verem. Tá ruim aqui a imagem. Esse formigueiro, cadê ele? Puxa na vida, tá meio difícil aqui ver. Pra trás, pra trás. Não tô achando não. Ah, tá fazendo a leitura das folhas, por isso que eu não tô conseguindo focar direito. Deixa eu puxar aqui. Ah, sim, agora melhorou. Gente, eu vou fazer um negócio aqui meio doido. Vou dar uma cutucada com o dedo, presta atenção. Pronto, foi o suficiente. Olha. Isso aqui eu conheço por formiga lava-pés. E se pegar os meus pezinhos abençoados aqui, eu tô enrolado. Então é melhor eu manter um pouco essa família quietinha aqui. Que é melhor. Vamos voltar pra flor. Eis a beleza dessa flor. Eu não sei o nome desse pé de planta. Mas eu acho uma graça. A outra do lado também. Parece que tem um animalzinho lá dentro. Tem sim, uma abelhazinha. E olha que bênção de natureza. Coisa mais linda. A gente fica num lugar desse aqui. Olha, sem comentários. Só para quem gosta mesmo. Pezinho de caju, gente. Pequenininho ainda, tá vendo? Mas com certeza, pelo chão que eu tô vendo ele plantado e pelas cores das flores, vai crescer, vai dar muito caju aqui. Né? Ela deve estar gostosa, tá de vez, né, Bem? Não, deve tá madura. Tá madura? É que você pegou? Tá. Passa pro lado de lá, Pedro, pro bar da cerca. Ah, dá pra você passar aí, ó. A cerca tá larga.
Madalena comendo uma das frutas que ela mais gosta. Não pode ver. Bem, eu quero ser liguela, eu quero ser liguela. Vai lá. Passa pra cá, pro lado de cá, que você vai conseguir pegar. De vez é boa. Tem gente que come com sal, né, bem? Lógico. A sua mão tá formando uma concha. Não, assim. Aí, agora sim. Ah, tá bonita, não tá feia, não. Sua mão tá parecendo um coração. Até mais. Até mais.